E no episódio de hoje nós vamos ter Bebeto desafiando a Dona Jones. Vão mostrar as suas especialidades. E Bebeto vem mostrando o seu maravilhoso joelho gourmet contra a Dona Jones, que vem com seu estrogonofe. Peraí, a música aí, João. Alejandro, o que a gente ganha com isso? A primeiro lugar vai ganhar a grande troféu. A troféu de meia de sabor. Obrigado, assistente. Desde quando meu abajur é troféu, gente? Tá, Dona Jo, aceita. É um troféu lúdico, Dona Jo. Vocês terão 15 minutos para cozinhar. Estão prontos? Prontos, mestre. Valendo. Dá-lhe, eu não tô. Peraí. Por que que espalharam as coisas todas, os ingredientes todos pela sala, se a cozinha é logo ali? Pra ter mais emoção, cara. Cásate. Atenção. Vocês têm apenas 10 minutos para matar a fome. Peraí. Já passou 5 minutos? Isso aqui é televisão, querido. Cada segundo é uma fortuna. Mas não deu tempo nem de assar a massa. Misericórdia. Pra mim, o tempo está ótimo, mestre. É isso que eu quero. Eu quero sangue, disputa. Eu quero audiência lá em cima. E audiência? Só o Zélio que tá assistindo. Bebeto... Era pra assistir? Eu não tava assistindo, não. Eu tava curtindo aqui uma mina que eu tô afim. Bebeto, conta pra gente o que é que você tá cozinhando. Conta pro pessoal de casa. É um joelho gourmet que já tá aqui na airfryer, certo? Então agora eu vou preparar um molho muito especial. Ai, que delícia, que gostoso, seu gostoso, que delícia! Atenção, participantes! Faltam apenas 5 minutos para matar a fome. Sim, mestre! Zélio, meu assistente querido, conta pro pessoal de casa. O que é que você cozinharia se você estivesse participando do programa? Eu faria algo bem contemporâneo, como um FP. Ai, que desequilibrado, ele quis dizer PF. Na verdade, um FP. É um PF desconstruída. Você pega molho, bota carne, bota feijão por cima de carne, arroz por cima de carne e depois uma camada de tartar de banana. Ou seja, uma merda. 3 minutos! Sim, mestre! Dona Jo, conta pra gente, conta pro pessoal de casa. O que é que você está cozinhando aí, Dona Jo? Estou fazendo meu delicioso estrogonofe, que é ó concurso com a minha clientela, né? Mas tem um plus, minhas ervinhas, olha aqui, diretamente da minha horta orgânica. É isso aí, a Dona Jo vem com tudo pra competição competitiva, sim, maravilhosa, sim. Gostosa. Yes, sim! Atenção, pessoal, só falta 1 minuto pra gente participar. Sim, mestre! Olha só, pra mim chega, não dá pra trabalhar nessas condições, eu não gosto desse negócio de culinária aeróbica. Eu tô fora disso aí. Atenção, pessoal, o tempo acabou. Mas tá errado, nem passou 1 minuto. Não acabou, ainda faltam 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tirem a mão do prato, levantem a mão. Ah, peraí, isso aí é competição ou é assalto, hein? Agora que entrem os jurados. A jurada também é? Por que que tu chegou agora? Porque eu entro na hora que eu quero e só vem na hora de dar minha opinião, Yax. Bebeto, nos últimos segundos da prova, você se enrolou um pouquinho, né, querido? Essa competição tá muito tensa. Não, a competição foi tranquila. Eu dei o meu melhor. Bom, em termos de apresentação do prato, eu acho que deu empate, porque tá horroroso. Esse prato tá horroroso, tá uma merda. E agora vamos ver a degustação. Vamos ver quem é o grande campeão dos Meia do Sabor! Depois dos nossos comerciais! Estamos de volta dos comerciais! Vamos agora saber quem é o grande campeão! Os nossos jurados já estão com a garfa e a faca na mão, desculpa. Até o garfo dele é gay, né? Voltamos nos comerciais. Vamos ver agora quem é o grande campeão, o grande cozinheiro. Os nossos jurados já estão com o garfo e a faca na mão. Vamos ver quem eles preferem, Bebeto ou Dona Jo.
Epa! Isso aqui, que... Ih, gente. Que isso? Que isso, produção? Produção, o que esse gostoso tá fazendo aqui? Estrogonofe, joelho. Ih, cara, o que aconteceu com o Lindomar? Não é nada, não. Eu tô fazendo uma dieta pra ele. Dieta? Que dieta? Aqui é a dieta Jesus onipresente. Ele fica sem comer o dia todo. Ele fica sem comer nada o dia todo, coitado. Mas depois ele vai comer. Depois que ele fazer as fotos dele, que ele entrar na calça na área de grama, que tiver gostoso, aí ele come. Tá tudo certo. Não, não tá certo, não. Isso é uma loucura. Ele não pode ficar sem comer. Bobagem, comadre. Ele tá ótimo. Aí. Lindomar, Lindomar, seu gostoso, larga esses pratos da competição. Ele tá fora de si, cara. Ele tá fora de si. Lindomar, devolve. Lindomar, devolve. Que é isso? Tá delirando. Completamente desequilibrado. Bom, pelo visto, não vamos saber quem vai ser o grande campeão. Ele levou os pratos. Então vamos fazer outra prova. Não, não, chega. Pra mim, chega. Dona Jô, olha só, eu até gosto de cozinhar, mas essa maluquice eu tô fora. Tá? Dona Jô, a senhora me desculpa, tá bom? Ainda bem que não teve resultado, porque com certeza a senhora ganharia. Não sei não, viu? Porque do jeito que Lindomar devorou essas comidas lá fora, acho que seu joelho tava, ó, uma delícia. Dona Jô, Dona Jô, você é a primeira e única mestra do Mery. Dona Jô, você é maravilhosa. Muito obrigada. São anos e anos esperando por esse troféu que eu vou deixar aqui mesmo, na minha mesinha, onde ele sempre esteve. É, e você, Bebeto, preciso te pedir desculpas, né? Porque eu peguei pesado com você, né? Eu não sei o que me deu. Ah, mas eu sei o que te deu. O que, que me deu? Foi essa maricó aí, ó, essa cubana ridícula. Essa piranha. Tá? Ela fez você ficar contra Bebeto, seguir Bebeto ficar contra você, como é? Ele ficou botando lenha na fogueira, ciscar um contra o outro. Ó, eu sou testemunha, isso aqui não vale nada. Não. E aí, Alejandro, tens alguma coisa a dizer? Eu tenho sim, Dona Jo. Hoje eu acordei completamente desequilibrada, Dona Jo. Eu tava entediado, sem nada pra fazer, eu tava triste. Eu acabei ficando mau caráter. Entendeu, Dona Jo? Tratando vocês mal. Querendo criar esse programa da discórdia, Dona Jo. Me desculpa, Dona Jo. Eu te amo, Dona Jo. Eu amo vocês. Delícia! Gostosa!